Gente, e eu que fiz slime no Outlet. Ó, eu fiz lá no andar de cima, o último andar. Lá é o espaço kids, é tudo de criança. Lá tem um slime que ela é grande, não tão, mas ela é tipo a maior da cidade, por R$25. E é desse tamanho. Não é a maior da cidade, mas eu gostei. Eu fiz azul, mas me arrependi de querer fazer verde, mas tá de boa. E eu amei. Daqui a pouco eu vou gravar esticando ela e coisando. Ó, toda hora teve que botar aí ativador e desativador. A madrinha dele. Toda hora ela teve que botar ativador e desativador porque tava dura. Mas aí ficou boa agora no ponto. Ó, peguei um pedacinho. Ó, esticar um pouquinho desse pedaço. É muito bom, gente. E eu amei. Daqui a pouco eu vou fazer um vídeo gravando esticando ela.